E aí, família, beleza? Adivinha onde eu estou, mano? É um local muito especial, no qual vou mostrar pra vocês um pouco desse... Vou atravessar a rua aqui. Enfim, vocês vão acompanhar. Vamos atravessar aqui rapidão. Eu vou, ó, lá Santa Cruz. Aí você vem, ó, passa por esse castelão, mano, que eu vou entrar, é de arrepiar. E eu tô precisando participar do ritual desse, do povo cigano. Então, mano, nada mais, nada menos que aproveitar esse momento, né? Aqui eu tô em casa também, Macate abaixo. Augusto é o Helder, parceiro. Fala aí, beleza? Família, vocês vão ficar de bobeira. Olha só, mano. Se a galera estiver entrando junto comigo, se liga só nesse espaço, família. Só um pouco pra vocês, olha. Olha o que tem, olha o que você vê lá de fora quando você entra. Olha isso aqui, mano. Vou deixar pra vocês, mano. Essas tochas aqui, ó, representa, cada uma delas representa um orixá. Antes da fogueira rola um ritual que eu vou mostrar pra vocês, tá? Também. Vou participar, na verdade. Ficar de roupa, ficar bonitão, mano. Botar o traje de Dona Ana no corpo. Isso, mano. Suando pra caramba, né? Que tá um calor, mano. Pô, mano, aí. Vou experimentar, mano. Vou experimentar. Você comprar um café pra ele? Sim. Aí, ó. Aí eu pedi pra menina, foi um café duplo expresso com gelo lá. Aqui a gente tá em casa. Tô nessa casa, nunca. Sempre que eu puder eu venho. Minha casa tem do espírito Caboclo Jurambu. Olha onde ela joga, mano. Pra quem não sabe, a mãe Kátia, ela é... que funcha. É de arrepiar. Todo mundo conhece a mãe Kátia. Quem é da religião? Porque a mãe Kátia Basta, ela é reconhecida aí no mundo inteiro. Mano. Aí vem. Que aí quem for do Rio de Janeiro, mano, na Zona Oeste, enfim, vai colar aqui. Pai César. Esse cara aqui sabia muito, cara. Ainda bem que eu consegui aprender muitas coisas com ele. Nossa, aí. Humildade em pessoa, mano. Amo de graça mesmo. Beleza? Aí, só fazendo carinho no cachorro. É isso aí, mano. Aqui eu tô em casa, mano. Caralho, tô todo arrepiado, mano, quando eu venho nesse local. Ih. Que isso. Pela casa da mãe Kátia. Eu queria tanto conhecer o castelo. Olha como que é o castelo por dentro, cara. Olha isso, vocês entraram num portão vermelho comigo, cara. Vocês vão passar agora de BRT, de ônibus, de táxi, de Uber, de carro, de moto. Vocês vão passar aqui na frente agora na Estrada da Pedra aqui, enfim. E vocês vão ficar, meu pai amado, eu quero entrar nesse local. Vocês vão pensar assim, mano. As pessoas entram lá naquele portão, né? E vem por aqui, né? Ali vai ter um ritual, depois vai ter outro ritual lá. Então são dois rituais. Então a pessoa tem a opção de entrar por aqui, mas a maioria vem por aqui, ó. Eu, por exemplo, eu gosto de entrar por aqui, que eu já venho entrando agradecendo. Entendeu? Olha lá, já entro lá no Ogum e vem andando, subindo. Aí quando tem a gira de Umbanda, a pessoa já cai direto no barracão de Umbanda, né? E tem aquela parte lá dentro que eu mostrei que é de Candomblé, que era do Pai César. Que é um ritual. Aí os baralhos que vocês trazem pra deixar aí abençoando, né? Ali é só o baralho que pode deixar? Pra energizar? Só o baralho. Você tem o quê? Eu sou um cordão. Coloca lá, Vou botar um cordão, filho. Aqui, ó. Bota isso tudo pra vocês mesmo, cara. Que é ao vivo. Pode botar esse cordão aqui pra pegar a energia aí? Pergunta. Falou que pode, Augusto. Então pode. Não, acho que assim. Você não pode se esquecer. Depois se eu esquecer, tu me lembra? Lembro. Ah? Você, né? É. Você toca pra ele. Você, isso aí. Representante legal, não vai estar nada. Aí, viu? Eu amo esse. É. Tua filha? Prazer, tudo bem? Tem problema de sair no canal, não, né? Não tem. É isso aí. Filha, qual é o seu nome? André. É a primeira vez aqui, não, né? Eu que vi a primeira vez, né? É? Caraca aí. Nossa. Aqui tem o pessoal que é filho, né? Filho. Já Aí. segunda geração, terceira geração. Que maneiro. Mano, eu vou... Calma aí que eu vou aqui rapidão, a gente começa. Escureceu, eu vou mostrar pra vocês. Daqui de cima. Caraca. Olha isso. Olha só, eu tenho mais um vídeo no canal dessa casa aqui, tá? Antes da obra. Acompanha. Tribo Cósmica Cigano do Oriente. Mano.
Aqui vai rolar a fogueira, vocês vão ver, mano, quando essa fogueira acender. Vocês vão se sentir arrepiado em casa também, mano. Caraca, é um castelo, mano. Na moral, você entra aqui, você se sente num castelo mesmo. Olha a dimensão desse espaço, família. Olha a dimensão. Calma aí. Ai, a dimensão, mano. Olha lá o portão, mano. Não dá nem pra ver, mano. Olha o Iroko, cobrindo tudo. Inveja, discórdia, desarmonia, doença, cada um no seu ritmo. Vamos fazer 7 circuitos de respiração, inspirando e soltando o ar, acompanhando mentalmente a prece de abertura. Ao grande arquiteto do universo, o seu apoio, e com seu apoio a força, e com a força a compreensão. Ela transforma toda a energia maléfica, convertendo em uma onda de luz brilhante, que permanece ao redor da sua aura pessoal, aos seus serviços, permanentemente. Lentamente, parem o passe, agora virem para... Vamos separar de dupla, 2 em 2, um de frente para o outro. Eu sou a transmutação e a vida, da dignidade entre os homens. Eu sou a transmutação e a vida das minhas finanças. Eu sou a ressurreição e a vida da minha fortuna terrestre. Põe suas mãos ao peito, faça uma reverência em quem vocês trocaram energia e deseje no fundo do seu coração tudo que vocês mentalizaram. Assim seja, assim será. Ó Netuno, nosso mestre adorado, Deus dos oceanos, ensina-nos a caminhar sobre o elemento líquido. Faz com a música. Nós vamos entoar em conjunto o código de conduta do povo do Oriente, o Bushido. E os guerreiros samurais rezavam e entoavam esse mantra antes de sair em batalha. Não tenho leis, faço da autoproteção a minha lei. Não tenho estratégias, faço da liberdade de matar e ressuscitar a minha estratégia. Não tenho estratégia, faço da liberdade de matar e ressuscitar as minhas estratégias. Não tenho milagres, faço da justiça os meus milagres. Não tenho amigos, faço da minha mente os meus amigos. Não tenho inimigos, faço da imprudência o meu inimigo. Não tenho inimigo, faço da imprudência os meus inimigos. De uma força extra, acenda essa vela, direcione seu pensamento e apaguem ela. Ela pode ser acesa várias vezes. Ela tem a energia dessa egrégora, ela tem a energia desse nosso trabalho. Que energia, família. Primeira parte do ritual finalizado com sucesso. Agora nós vamos para a fogueira. Agora eu vou pegar, você lembra que eu deixei aqui o cordão? Quem lembra aí? Aí ele aqui, ó. É o cordão esse aqui. Aí, ó. É, aí. O sol que nasce. Salve o sol que nasce. Eu saúdo o sol que se põe. Salve o sol que se põe. Eu saúdo os 4 cantos do mundo. Salve os 4 cantos do mundo. Eu saúdo o Deus interior de cada um. Salve o Deus interior de cada um. Ela fala, mano. Arriba! Opcha! Arriba! Arriba, rainha cigana! Opcha!
energia, mas de arrepiar. Salve a fogueira, salve a salamandra. Tive que ir pegar o... Nós tem caminhos coloridos, azul do céu, ouro do sol e o verde das matas. A noite a lua vem pratear o caminho dos ciganos que andam. Foi a minha roda, foi deixa a cigana passar, mas ela tem peito de aço. Mas eu ganhei. Ganhei uma barraca velha, que foi assim quem me deu. O que é meu é da cigana, é da cigana. O que é dela não é meu. Ô Pichá! O que é meu é da cigana, é da cigana. O que é dela não é meu. Ô ciganinha poeira, ô ciganinha poeira, ô ciganinha poeira. Fico muito feliz em estar junto com vocês nesse momento, ok? O ritual durou 4 horas, então nem tudo pode ser mostrado, mas em breve estaremos juntos nesse local pessoalmente. E aí, gostaram? Salve o povo cigano, saúde e prosperidade.